E aí? Eu tô me olhando aqui, gente, para ver se eu entro no ar. Foi? Olha, Roma, que coisa mais chique. Aê! Entramos no ar finalmente, estou aqui esperando para conversar com vocês. É um prazer bater esse papo, já tô aqui lendo as mensagens, já tem várias aqui. Fátima, eu cheguei, tá? Porque eu vi aqui você escrever. Cadê a Juliana? Eu tô aqui. O que mais? Muitas fofocas aqui, hein, gente? Uma maravilha bater esse papo com vocês. A pessoa não assistiu na semana passada, quem é? O Rai Ribeiro. A Fabiola ainda está no programa e vai dançar hoje. Eu não sei se vocês sabem, hoje o tema é Disco. Então também não vou perder, que eu vou assistir da minha casa, porque eu continuo com aquele meu problema no pé, realmente não deu para voltar para o programa. Mas eu tô aqui batendo esse papo, gente, porque sentadinho, ó, tá show de bola. Juliana, um abraço da Itália. Olha o dança Brasil muito chique, gente. Não é só no Brasil. Nós temos pessoas da Itália assistindo a gente. Manda um beijo pra mim, Alexandre Rodrigues. Beijo pra você. Olha aqui. Ê, Tim! Juliana Silveira. e Priscila. Tô vendo você aqui, tá? Tô vendo todo mundo aqui. Gente, olha só. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu já tenho a minha dupla favorita. Eu tenho certeza que cada um tá torcendo para um, um participante. E eu saí. Agora acabou minha campanha. Não faço mais campanha porque não estou mais no game. Não estou mais competindo com ninguém. Então eu posso falar. <laughs> Mas eu não vou falar agora, não. Olha aqui, Manaus, um beijo para Manaus. A Xuxa vai dançar hoje. Eu, eu fiquei sabendo disso por vocês. Mas parece que a Xuxa vai dançar a segunda vez que ela dança. Ela dançou valsa com Maroni, não, terceira, não é isso? Ela dançou valsa com Maroni e ela dançou aquele dia que ela estava de dourado, que eu estava também. Que ela dançou. Abertura. Não, ela dançou abertura, dançou tudo. Mas eu acho que é a terceira vez que ela dança ali na arena do Dance Brasil. Que é diferente, gente. Vocês não têm ideia do que é aquele 360, aquele palco que você tem que ocupar, e aqueles três jurados olhando para sua cara, e você pensando, meu Deus, eu preciso tirar uma nota boa, que eu não quero ir para a zona de risco. Olha, deixa eu mandar um beijo para Iberê Parente, para Marlide Iorio, Adriana, eu não estou mais dançando, aconteceu, realmente um acidente, me tirou da competição, são só sete dias que a gente pode ficar afastado. Perdi 500 mil reais, gente. Que situação. Podiam, eu podia voltar e sentar na janelinha e ir direto para final, mas isso não pode acontecer. Que isso é injusto com os outros participantes. Mas na minha cabeça, até pensando que isso podia acontecer. Fico, dançar com o Ashley, mas não vai dar. Na segunda, temporada. na segunda temporada, quem sabe? Já tô sabendo que tem dança em Brasil, segunda temporada, tá? No, nesse segundo semestre. Mas acho que até lá eu ainda não estou boa para dançar, não. Para fazer esses aéreos e essas coisas todas que os jurados querem que a gente faça. Que os jurados, Gente, não é mole não, tá? Eles querem que a gente vire profissional do dia para noite. Se vira aí, se vira aí. Não dorme e faz o que eu estou mandando. Se não, anota, ó. Gil, manda um beijo para minha mãe, Damiana. Tem 82 anos, dona Damiana. Um beijo para a senhora. Olha lá, gosto de assistir o Dance em Brasil. Olha que Cuiabá está assistindo a gente também, Dani Povoa, Suíça. A gente está muito chique, gente. Não tô aguentando. Roma, Itália, né? Suíça. A gente está por aí. A gente está bailando pelo mundo. Qual foi a coreografia mais difícil para você? Eu vou dizer, a coreografia mais difícil foi a que vocês não viram, mas que um dia eu até posso dar a coreografia que eu tenho no meu celular para colocar aí no, no Facebook do meu ensaio com o Ashley, que foi a que eu deixei preparada da época da, da semana que foi do cinema. Eu ia dançar Mulan Ruja, gente. Eu ia fazer a Satin. A Nicole Kismay ia descer do balanço. E ia fazer Quick Step. Quick Step é difícil pra caramba, porque a gente pula. Foi aí que eu me estrepei todo no pé. A gente não para de pular. É difícil pra caramba. É... Obrigada, gente. Obrigada. que pelos beijos, pela, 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 pelo desejo de boa recuperação. Tô melhorando, tá tudo certo. Doutor Rodrigo é ótimo. Uma pena que eu saí. Também fiquei triste, viu? Que triste, demorei, que já passaram quatro semanas, e deu tempo de elaborar, de entender o que aconteceu, agora já estou feliz de novo. Mas ainda fico pensando que né, que eu podia estar tá bailando nesse programa, gente. Beijo para Balneário Camboriú, para Santa Catarina. É a Sara, manda beijo para mim, que eu sou sua fã. Sara, um beijo. Um prazer ter você aqui no live com a gente. Agora vamos embora, gente. Você é muito linda, muito talentosa. faz falta também. o faz... programa faz muita falta na minha vida também, vocês não fazem ideia. Vamos lá. Devia ter saído cedo. Será que eu vou voltar no próximo, gente? Tem que ter coragem, irmã, né? Coragem para passar por tudo isso, tirar o medo da cabeça? Vamos ver. Vamos lá. Futuro Deus pertence. Ô, gente, vamos fazer pergunta para mim para a gente poder conversar, que fica mais fácil. Faz uma pergunta aí. Já contei que a, a coreografia era do Mulan Rouge, que não rolou. que mais? A coreografia mais difícil, então, foi essa que, que vocês não viram. E o bolero foi difícil também. Eu não sou muito fã, na verdade, não deu tempo de ficar fã da, da, do, dos ritmos mais lentos. Porque eu e o Wesley, a gente tinha mais química, eu acho, na coisa mais animada, assim, no samba, no, no foxtrot, no, né? Na coisa mais animada. Né? Joga pra cima joga pra cima. Coisa romântica ali, Fernanda chama, deu zero quase para gente. Traumatizei, não quero mais. Marlana, um beijo. Volta que vai ser legal. Ah, eu vou contar para quem eu tô torcendo. Pode contar, gente? Vocês não vão, vocês não vão espalhar para geral? Olha só, eu não sei se eu tô na próxima novela, no Apocalipse. Não fiquei sabendo ainda. A chance é grande de estar. Vamos ver o que vai acontecer. Quando eu souber, já, já dou essa informação para vocês. O é, que mais? Para quem você que está torcendo, vou dizer. Eu estou torcendo para a Maitê e para o Paulo, gente. Ai meu Deus, não aguento. Eu acho muito maneiro esse casal. E eu conheço a Maite há muito tempo. E a Maite tem esse sonho com a dança e de ser bailarina mesmo, não é mentira. Ela, ela gosta muito, ela é fã do programa que tinha lá fora. A gente não sabia que a Record ia comprar esse formato. Então foi muito assim história, eu digo, o desejo, quando você quer muito uma coisa e acontece. Com o sonho a gente não brinca e o sonho da Maitê era fazer isso e eu acho que ela está mandando muito bem e o Paulo é um bailarino impressionante incrível as melhores coreografias assim mega criativo então eu tô torcendo para que ela chegue na final pelo menos não sei se ela vai ganhar né ai ah, se eu já sei alguma coisa estão falando que vai ter Brasil o dance em Brasil Kids mas eu acho que o segu a segunda temporada ainda é de adulto gente ainda tem ainda tem coisa para acontecer aí ainda tem artista para dançar essa Record aqui nesse programa quem que vocês gostariam de ver na próxima edição do Dança em Brasil? Sem ser a minha pessoa. Escreve aí que eu vou dizer aqui, que eu vou dar dicas para produção. Olha lá, tá torcendo, tem, Carlinhos também tá torcendo para Maitê, que nem eu. Fala pra gente quando você vê a estrutura do palco e a Xuxa, gente, dançar no início, eu quase pedia para a Xuxa sair do ensaio. Vocês sabem que a gente faz um passadão antes do ao vivo com roupa e com tudo, e a Xuxa fica lendo lá o teleprompter, faz tudo como se fosse o programa. E aí, no prime... na primeira vez que eu dancei samba, eu, fiquei... eu entrei assim, montar a gaiola, eu olhei para a Xuxa e fiz, ai, Xuxa, tem que sair daí. Eu fico muito emocionada do lado dela. Não dá, gente, é a rainha dos baixinhos, né? É tipo quase uma entidade, você olha e ela tem uma luz, ela sem maquiagem, sem nada, com aquele olho azul que ela fica te olhando, aí você te desconce... concentra Então não pode ficar olhando muito para a cara da Xuxa antes de se apresentar. É só depois, porque ela deixa a gente emocionado, não dá. Não dá, não dá. É muita emoção num lugar só. Você tem que dançar, você não pode errar, você vai receber um julgamento ali na hora, na frente de todo o Brasil e você ainda tem a Xuxa do seu lado. Então, é, é muita emoção, gente. Sheila Carvalho. Sheila Carvalho pode dançar. Olha, uma boa ideia. Ah, por que você não tentou ser Paquita? Eu não tentei ser Paquita, gente. Eu fui Angeliquete, né? Eu trabalhei com a Angélica. Eu adoro a Xuxa também, elas são amigas. Não tem rixa nenhuma aqui. Nem, e eu sou amiga, amiga da Ju séria, apresentei o um marido para ela, a Ju foi paquita, já fiz novela aqui na Record com a Barone. nunca trabalhei com a Bianca, tra, trabalhei a primeira vez no Dance Brasil, adorei a Bianca, isso aí é uma loucura, gente, isso não existe não, pelo menos não existe de Angélica Xuxa, se, se aconteceu com outras apresentadoras aí eu já não sei, aí, aí é coisa do Amin, lá da hora do Venenoso, aí é fofoca. <laughs> Na próxima edição eu gostaria de ver a Gisele Thier. Será que a Gisele dança, gente? Carla Pérez, estão pedindo aqui. Vanessa Camargo, olha, povo, o povo sabe escalar, gente. Vocês são muito bons nisso. Você se considera uma boa dançarina? Na atenção, eu me considero uma pessoa, eu me considero uma pessoa esforçada, entendeu? Eu gosto de um desafio. E eu também, eu descobri nesse programa que eu sou um pouco competitiva, o que eu não me orgulho de dizer. Não é uma coisa que eu acho muito bonita aos 37 anos gostar de competir demais. Achei que com essa idade já teria superado isso. Então, assim, ao mesmo tempo que eu me sinto desconfortável de competir, na hora do vamos ver, mesmo que você está ali na arena, você não quer passar vergonha, você quer fazer bonito. Então, você acaba apertando o módulo competição. Mas eu não gosto muito de competir, não, gente. Confesso que essa parte me deixou aliviada quando saí do programa, que eu ficava muito tensa em casa muito louca. Ela fala muito igual a Angélica. Olha lá, gente. Eu sou muito amiga dela. Vamos lá. Não, mas não fale mal dela aqui não, a louca. <laughs> a gente gosta de todo mundo. É, Ju, achei que você arrasou na apresentação de samba, eu assisto até hoje. Ah, Rodrigo, também tem um carinho especial, foi a que eu mais gostei. Foi o samba. É, olha lá, tem o Adalton Diniz, que é mais ginasta brasileiro. Ah, alguns ginasta brasileiro também, é uma boa ideia. Deixa eu colocar Marcelo Faustini vocês são muito bons nisso gente você vai postar o ensaio da coreografia eu vou postar o ensaio da coreografia vamos fazer o seguinte eu vou mandar para o pessoal daqui para eles postarem no Dança em Brasil eu só tenho Instagram né eu não tenho Facebook e aí no Instagram não dá tempo porque tem mais de um minuto então eu vou dar para pra, as meninas aqui que a gente para realizar meu sonho de colocar esse filho no mundo pelo menos que eu fiquei frustrada arrebentou no samba eu vejo sempre ah obrigada olha lá que é mais Diego Impolito também acho bom, hein, gente. Acontece sabe, que a Jade ela deixa todo mundo com medo, porque a Jade ela é tão incrível no que ela faz e todo mundo é fã dela. Então a gente também fica, ai, dá um nervoso de competir com a Jade. Imagina, eu falo para ela se ela entrasse lá, lá de trás assim, desce aquela escada e desse um triplo carpado, não quero, não quero me apresentar depois da Jade. Vou ficar humilhada, gente. Você era minha favorita, Jefferson Luiz. Coração para Jefferson, que a gente daqui não pode passar. Marcelo Faustino, eu lembro dele, é espaquito. Eu também vou assistir o programa hoje, gente. O programa hoje está sensacional, vocês não podem perder. Eu já sei como é a apresentação de algumas pessoas, mas eu não vou contar. <laughs> o tema hoje é disco, isso vocês já sabem. E vai ser sensacional, gente. Vocês não podem perder. Agora eu fico triste com esse negócio da eliminação. Ainda não me acostumei com isso, não. Quem vocês acham que será eliminado hoje? Hã? Quem vocês acham? Vocês já repararam que só os meninos estão saindo? Não saiu nem, só eu, né? A única mulher que saiu, mas eu não saí porque eu fui eliminada. É, até agora as meninas, as meninas estão batendo um balão, né? Eu já, eu já esperava por isso. Você está acompanhando? Assisto toda segunda-feira, eu não perco o programa. Dez e meia coloco lá, fico no meu sofá e fico sofrendo ouvindo aqueles comentários, porque tem coisas que eu concordo e coisas que eu não concordo. E agora eu fiquei assim, entendeu? Que eu tô que nem vocês em casa. Daqui a pouco vou começar a twittar também. Botar minha indignação para fora. <laughs> o MC Gui, infelizmente, ó. O Eduardo Miranda, acho que é o MC Gui. Mas o MC Gui tem um trunfo, gente. Porque ele, ele tem os pinos no corpo e tá? tal, tem as limitações dele. Mas ele tem uma bailarina incrível do lado dele, que é a Bela. Então, o MC Gui, ele pode surpreender. E o MC Gui tem uma coisa que as outras pessoas também não têm. Porque eu acho que ele é a pessoa que tem mais tem fã. Do programa. Então, toda semana ele vai para a zona de risco e toda semana ele volta, porque quem manda no programa é você. Então, é isso. Quem tem fome, meu amor, tem tudo. Esse é capaz do MC seguir ganhar, tá? Você não espere, você, você aguarde, que esse programa tem muitas emoções. Isso, vai para o Twitter, eu vou para o Twitter. Eu vou abrir minha, meu coração lá no Twitter. Olha aqui, a Eunice Devan está dizendo que o Gui tem que sair. Ela não está achando isso justo, mas reality show, não é um negócio de justiça, gente. É muito difícil, até para a gente que está lá, que a gente também não entende muito bem. Aliás, eu tenho uma pergunta aqui para a produção. Afinal, quem decide é o público ou são jurados com a nota? Olha só, quem decide é você na final. Então, pelo amor de Deus, se você gosta de alguém que não é o seguir começa a votar. Porque senão o seguir vai ganhar esse programa. Eu adoro seguir tá? Quero deixar bem claro isso. Mas isso pode acontecer. Mika é uma delícia. E disse Ellen Rubia Moreira. Ponto. Mika, você está bombando aqui, tá? A mulherada ficar doida com você. Aliás, um homem que está dançando super bem a cada semana ele melhora é o Mika. O Mika dança muito bem e tem carisma, tem aquele wow Factor. Que o Simon, que é o inglês que veio aqui, né? Arrumar isso tudo aqui, fazer igual a BBC, que a gente é muito chique aqui nesse Dance Brasil. Ele disse que quem ganha também é quem tem esse rap Factor aí, esse fator. X aí de carisma. Estão fazendo assim pra mim, quer dizer que eu tenho que ir embora. Mas eu falo pra caramba, então se me deixar, fica aqui a tarde inteira. Olha lá, já estamos já com mais gente aqui conversando com a gente, que eu estava preocupada achando que vocês iam embora, que não ia ter ninguém. Misericórdia, e me seguir ganhando vai ser o fim. Eu estou lendo, tá, gente? Leandro Holanda está indignado com isso. Não fique indignado, não, Leandro. Você vai lá, pega esse teu dedo e vota, entendeu? É, achava demais olha eu achava demais o Richarlison, vou contar uma coisa para vocês eu acho que tirando a Maitê a pessoa que mais amava fazer esse programa se chamava Richarlison, ele estava amando fazer o programa e eu fiquei chateada que ele saiu porque como eu disse para vocês o reality show ele é muito parecido com a vida e a justiça às vezes não acontece entendeu a pessoa que não tá tão afim de estar ali ela vai para o final e a pessoa que queria muito ganhar às vezes é eliminada então assim gente não tem como como controlar essa situação. Ele ficou triste de sair. Tô torcendo pela Maitê, dá vontade até de pegar no colo. Ela é linda e esforçada, eu também acho. Eu também acho. Olha, a gravação da abertura foi uma loucura, porque a gente gravou na Lapa numa sexta-feira com um calor desgraçado. Teve gente que desmaiou. Teve gente que passou mal. É, foi difícil. E ali onde a gente dançou, a gente estava de salto e é um terreno irregular, não é, né? Você sabe que aquele asfalto, ele é esburacado. E o diretor fala, gravando, e vamos embora de novo. E você, desviando dos buracos, e vamos embora. Então, ali não foi moleza, não. E depois você grava um dia inteiro e vai, olha, Isso é a televisão, meu povo. A gente grava pra caramba. E a gente vai olhar, vai um negócio é assim, ó, desse tamanho. Você fala, eu me tanto, gente. Me tanto. E, a, e, a, e, a, e a, a abertura passa assim, ó. Você piscou, você não viu. Você foi buscar uma água, não está mais lá. É bom que tem internet, que aí a gente fica lá no, no YouTube vendo tudo 20 vezes, quando a gente gosta. Porque ela tá linda demais, né? Graças a Deus eles não tiram a gente na abertura, que tinha essa ideia. De a pessoa, a pessoa ia, vai sendo eliminada e vai sumindo da abertura. Eu fiquei arrasada quando a Xuxa contou isso. Lá no workshop em São Paulo, eu falei, pelo amor de Deus, Xuxa, eu não quero sumir da abertura. Eu quero ficar. Dança muito, tem compromisso. Amei a sua atuação em Terra Prometida. Ai, Ana Ribeiro, obrigada, querida. Maitê vai ganhar, muito triste, o Richa Richarlison saiu do programa, foi triste mesmo. MC vai ganhar. Você vê? MC Gui vai ganhar, MC Gui não, MC Gui sim. Tá, tá, uma coisa tá aqui dividida, a questão do MC Gui. Ah, gente, a gente não sabe quem vai ganhar, não dá pra fazer essa previsão. Também tem uma coisa nesse programa que vocês já repararam e que eu vi, porque eu agora assisto o programa lá no Twitter, que é você ter a sorte de ter... Uma música que combine com o estilo de dança que você vai dançar. Isso ajuda muito o coreógrafo, ajuda muito a gente, o artista, que a gente não é profissional. E faz a, o gosto dos jurados, que a gente já reparou que os jurados gostam disso. E eles gostam de ver a dança que está sendo, porque lá fora é diferente, né? O grande desafio do programa Brincadeira é essa, é você dançar samba numa música que não é de samba. Só que aí o que acontece? A gente tem uma cultura muito forte musical e muito forte de dança brasileiro. E aí, o povo que está em casa fica querendo ver o samba com o samba. E aí, quando acontece, o programa dá isso para gente e os jurados ficam felizes, todo mundo fica feliz. Então, não deu tempo de, de acontecer isso comigo. Tá? Eu vou fazer uma reclamação aqui. Os jurados arrasam. Tem gente que gosta dos jurados. Eles também gostam dos jurados. Agora que eu saí. Porque antes eu não gostava muito, não. Mentira, eu não vou nem dizer. Tá? Que, olha, vocês não sabem o que é estar lá ao vivo, fazer a coreografia, achar que você abalou o bangu fala caraca, eu sei o quanto eu me esforcei, o quanto era difícil fazer esse negócio. eu, eu Caraca, eu consegui, eu não caí, eu, eu fiz tudo certo, eu não fiz nenhum erro aqui. Eles conseguem ver um erro que nem você sabe que você fez. Eles olham para você e falam, aquele dedo que você errou. Você fala, caraca, essa mulher podia ficar quieta, mas ela não fica. Porque ela quer que você seja incrível. Só que eu não sou tão incrível assim. E não deu tempo de falar isso para ela, porque se eu ficasse nesse programa... Ninguém ainda bateu boca nesse programa, né, gente? A gente está precisando de uma polêmica, eu acho. Esse programa tá muito fofo, muito educado. Eu tô achando que em algum momento esses artistas vão se revoltar. Isso não vai ficar assim, não. Acho que vai ter gente que vai responder ali. Os jurados são muito rígidos. Rosália Santos. Eles são, eles cobram muito da gente. Eles querem que a gente arrase, que a gente seja tipo Bollywood, meio tipo musical da Broadway, meio tipo incrível. E tipo, às vezes acontece, né, gente? Tem três dias para Então assim, é quase um milagre o que acontece naquela arena. Eu acho que todos são muito bons, tá? Não estou falando só por mim não. É que como eu passei pelo processo, eu sei que é difícil. Aquilo é um milagre, gente. Aquilo é um milagre. Você é linda, manda um beijo para Giovana Giovani de Americana. O Dancing deveria fazer uma abertura aqui em Balneário Camboriú. Boa ideia. Vocês estão dando um monte de ideia aqui, não? Dois vocês podem fazer em outro lugar que não o Rio de Janeiro. Isso é maneiro. Agora tem que encerrar, gente. Ai que tristeza, eu estava gostando. A galera da platéia devia votar também, mais adrenalina ainda. Outra boa ideia do Galba, feitosa. Como eu não trabalho na produção desse programa, gente, eu não tô anotando, mas se eu trabalhasse, tava anotando que isso é tudo ideia boa. Será que o povo deixa mudar? Porque vem tudo pronto lá de fora, né? Tem isso também. Nem eu sabia que só tinha sete dias para voltar pro programa. Se eles tivessem me dado cinco meses, eu estaria bailando daqui a cinco meses. Eu poderia ganhar 500 mil e eu tenho que ir embora agora. Entendeu? Então vamos encerrar essa situação. Vocês não podem perder hoje às 22h30, na sua Record TV Denso em Brasil. Vamos ver quem vai ser eliminado, gente. Que tristeza. Vamos chorar pela essa pessoa que vai ser eliminada, que é um amigo meu. tá Vocês não falem mal dessas pessoas da internet, que já bastam jurados. Vamos falar bem de todo mundo. Um beijo. Foi um prazer bater esse papo com vocês e até a próxima. Tchau.